da depredação na Arena MRV. Veja aí, mostra aí. Você que é vândalo, você que é um animal irracional, aliás, um animal irracional, eu tenho vários lá em casa, nenhum dos que eu tenho em casa quebrou alguma cadeira da minha casa. Você que é um bandidão, gosta de tirar onda e falar que é um prazer imenso quebrar algo que não lhe pertence, você, primeiro, vai fazer seu clube pagar, porque o Cruzeiro vai pagar, tá? E segundo, você conseguiu o que ninguém queria, cara. Você conseguiu, aliás, vocês envolvidos, né? Desde as bobagens feitas antes do jogo, durante e o que fizeram depois, que é isso aí que a gente está vendo. Vocês conseguiram acabar com o clássico com duas torcidas. Eu sou capaz de apostar que não teremos mais tão cedo clássico com duas torcidas. E eu lamento que isso aconteça. Lamento muito que mais uma vez a bandidagem venceu. Elton Novaes. Não, eu não acredito. Eu de verdade que eu ainda creio que os clássicos vão ter duas torcidas, a torcida do Atlético e a torcida do Cruzeiro. Eu imagino busca por alternativas. E quando a gente fizer isso, de pegar e aceitar numa boa que o clássico entre Atlético e Cruzeiro vai ser com uma torcida única, somente com a mandante, é a falência de vários órgãos. É a falência do órgão público, é a falência dos clubes, é a falência da organização. Então, assim, eu... Na minha inocência maior, eu espero que os próximos clássicos sejam geridos com maior responsabilidade, com maior entendimento, com maior respeito a todas as partes, para que isso não venha a acontecer. Que isso sirva de lição e de aprendizado. Que isso que aconteceu não venha a acontecer novamente. Que as pessoas que cometeram os erros tenham vergonha dos erros que foram cometidos. Isso eu falo por todos os lados. Pelo lado do Atlético, pelo lado do Cruzeiro, por todos os lados. Por tudo que aconteceu, que sirva de lição e que envergonhe as pessoas que se envolveram em todas as situações propostas dentro da Arena MRV e que não foram cumpridas e que foram cumpridas e também os erros. Os erros que lá aconteceram, que fique. E que no próximo ano, num clássico entre Cruzeiro e Atlético no Mineirão, tenha lá a torcida do Atlético e que volte a ser como era antes. Porque inúmeras vezes aconteceram clássicos que em momento nenhum a gente debateu nos programas esportivos a guerra, e sim o futebol dentro de campo. E, infelizmente, esse na Arena MRV, ele começou realmente uma semana antes, a gente debatendo o extracampo, e a gente continua hoje, quarta-feira, debatendo principalmente o extracampo, que foi toda essa tragédia. Ô, Thiago Fernandes, ontem você disse, o Valu também, eu também admiti, que eu fui vencido. Eu fui vencido. Meu posicionamento de que dá pra fazer, mas ninguém quer. A diferença está aí. Dá para fazer? Dá. Eu quero que seja com torcida dividida ou 90-10. Eu quero. Mas dá, eles não querem. Parece que ninguém quer. Quem foi lá e arrebentou com cadeira, com catraca e tal, não quer. Porque sabe que isso aí poderia levar à decisão de não ter torcida ali mais. E, sinceramente, eu não acredito que hoje, depois de tudo que aconteceu, tenha alguém no Atlético imaginando que não, ano que vem, Campeonato Mineiro, a turma tá aqui de novo, não vão aceitar, pois não. Nem no Atlético, nem no Cruzeiro, HG. Os dois não querem que este clássico tenha torcida dividida. Os dois mostram isso o tempo inteiro. Eu acho que ontem alguém chegou a comentar sobre o fato de terem tratado a torcida do Cruzeiro muito mal, que foi muito maltratada, de fato. É importante a gente frisar isso, ela foi muito maltratada na Arena MRV. Mas se nós pegarmos tudo o que acontece na história deste clássico, sempre que teve esse 90-10, os 10% sempre trouxeram algum tipo de confusão, algum tipo de problema, seja no Mineirão, seja na Arena MRV, seja no Independência. Nós já vimos cadeiras quebradas no Mineirão, nós já vimos cadeiras quebradas no Independência e agora nós vimos pela primeira vez na Arena MRV. Então, sendo muito honesto, não é por causa do tratamento que esses caras receberam, ou essas pessoas que foram ao estádio receberam, ou esses caras que decidiram quebrar os locais do estádio receberam. Não é o tratamento que fez com que ele tenha pensado nisso. É um comportamento do cara, é um comportamento que já está ali para ele fazer.
E isso acontece diariamente no nosso clássico, infelizmente. Então, eu vejo hoje, ninguém tá afim de um clássico com torcida dividida. Ninguém, absolutamente ninguém. O Atlético não quer, o Cruzeiro não quer. Os torcedores, pelo menos esses aí que foram ao estádio e quebraram o estádio, mostram que não querem. Os órgãos de segurança não querem. Então, eu acho que o natural que vai acontecer é a torcida única nos nossos clássicos aqui em Minas Gerais. O Atlético se manifestou sobre o lamentável ocorrido na área ali onde os familiares, né, onde torcedores foram para cima de familiares de atletas, entre esses familiares, a esposa e os filhos do lateral Guilherme Arana. Sabe o que acontece? Você imbecil, bandidão, que quando está no estádio, acha que no estádio, porque o futebol aceita qualquer coisa, né? Inclusive crimes. Sabe o que você vai fazer? Na primeira proposta que aparecer, o cara mete o pé, porque o cara se sente ameaçado, o cara se sente incomodado, o cara, obviamente, se sente agredido, porque a família dele foi agredida por você, bandidão, gostosão, acha que você é o fodão. Então você vai lá e faz isso com o Arana, primeira proposta que apareceu, o cara vai meter o pé, cara. Isso vale pro Arana, isso vale para qualquer outro jogador. Então isso é covardia, isso é uma esculhambação que vocês fazem. E outra coisa, o que a esposa do Arana, os filhos do Arana tem com isso? Com o que acontece dentro de campo? É um negócio nojento, cara. As pessoas perderam o limite completamente. Tudo pode quando envolve futebol. A porradaria come, o cara quebra tudo, o cara ameaça, o cara bate, o cara apanha, o cara mata, o cara morre. Quando tem futebol, vocês estão de brincadeira. Não é possível. Você chamou um intervalo, mas o Elcio pediu a palavra aqui rapidinho. Não, é que eu acho que é burrice e cretinice. A gente tem um jogador de futebol aqui que está sempre ao lado da família. Né? Então isso é o que pesa, o que... Você vê uma coisa dessa acontecendo, é ridículo, é a burrice e a cretinice.